Nem tudo está perdido, ainda há uma esperança. Eu quero no dia de hoje dizer para você que Deus, Ele é o teu refúgio, a tua fortaleza e o teu socorro bem presente na hora da angústia. Eu estava aqui terminando de ajeitar alguns detalhes da igreja e Deus bradou no meu coração e disse assim: nem tudo está perdido, ainda há uma esperança. Eu não sei como foi que você se acordou aí. Eu não sei qual foi a tristeza que deu na sua alma. Mas eu sei de uma coisa, que nem tudo está perdido. Deus é o Deus que reverte a história. Ele vai mudar a história, Ele vai mudar a situação, Ele vai mudar o quadro. Ele é o Deus que conhece a aflição da tua alma. Ele é o Deus que conhece o teu gemido. Sabe por quê? Porque a palavra dEle diz que Ele conhece o gemido do necessitado, do oprimido. Ei, o Espírito Santo de Deus, Ele interpreta as minhas e as tuas lágrimas. Por mais que muitas das vezes não temos sido compreendido, por mais que muitas das vezes não temos sido entendido, por mais que muitas das vezes alguém não tenha compreendido aquilo que você está passando, aquilo que você está vivendo, só que eu venho no dia de hoje dizer para você: levante sua cabeça, é Deus que dá a última palavra. Não se entristeça. Eu nunca entrei, eu acho que eu não entro dia de domingo, mas eu estava aqui na igreja concluindo aqui as coisas para a festividade de hoje à noite, que você já é nosso convidado. Aí Deus disse: diga para alguém que nem tudo está perdido. Se você entende que Deus está falando com você, ou vai falar com alguém da tua rede social, compartilha esse vídeo para que essa pessoa venha entender que hoje Deus está colocando um ponto final no sofrimento dela, no sofrimento dele, porque ainda há esperança. Ei, o inimigo tem feito de tudo para te desanimar, o inimigo tem feito de tudo para te entristecer, o inimigo tem feito de tudo para te fazer querer voltar atrás. Só que Deus manda eu te dizer hoje: aleluia, dereme calature guiovácia, lebe camantre da latore guerrevácia. Sou eu, o Senhor, que te tomo pela tua mão e te digo: não temas, porque sou contigo. Não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Ei, meu amigo, ei, minha amiga, Deus é o teu Deus. Ele é o teu refúgio, Ele é a tua fortaleza, Ele é o teu socorro, bem presente na hora da angústia. Por isso, eu venho aqui nessa manhã de domingo dizer para você: levante sua cabeça, é Deus que decide o final desse negócio. Amém? E passando aqui também para te fazer um convite, hoje, dia 18 de junho, começa a festividade de 6 anos do nosso ministério, da Igreja Comunidade Profética Pão da Vida, que fica aqui em Cidade Verde, Nova Parnamirim. Você aqui de Natal, ou talvez você nem seja de Natal, mas conhece alguém aqui de Natal, se conhece, marca essa pessoa nesse vídeo, para que ela possa estar hoje, a partir das 18h30, na Igreja Comunidade Profética Pão da Vida. Será uma festa linda, será uma festa cheia de Deus, será uma festa onde Deus vai manifestar a glória dEle. Estará pregando a palavra do Senhor a pastora Luciana Alves, vindo de Manaus, uma mulher de Deus, cheia de Deus, né? Vai estar pregando hoje. Então corre para cá, forma a tua caravana e vem adorar ao Senhor nesse dia de hoje. E não esqueça, não esqueça, Deus está no controle de tudo. Levanta a tua cabeça, vai dar tudo certo. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus.